dizer que nós ficamos, presidente Lula, 7 anos sem ter nenhuma reunião do Conselho Nacional de Desenvolvimento Industrial. E esta já é a segunda reunião do seu governo. O presidente Lula é um homem compromissado com a indústria, que sabe que não tem desenvolvimento mais forte sem ter uma indústria forte. Aliás, a sua origem é a indústria. Trabalhador da indústria, formado pelo Senai, Luiz Marinho, diplomado pelo Senai, se acidentou numa indústria metalúrgica, líder dos trabalhadores do setor industrial. Então, nós vamos, quero dizer, da satisfação de nos encontrarmos aqui no CNDI. Nós temos no CNDI 20 ministérios, mais o BNDES, temos 21 entidades do setor produtivo, mais 16 da sociedade civil, mais 16 convidados, 6 missões, segurança alimentar, complexo da saúde, cidades, produtividade, indústria verde, descarbonização e defesa. E uma indústria inovadora. A nova indústria, a neoindustrialização, é inovadora, ela é verde, é sustentável, é exportadora e ela é competitiva. Então, da indústria inovadora, eu queria destacar os 300 bilhões de reais que o Mercadante vai detalhar melhor, mas que é importantíssimo para o desenvolvimento industrial. Nós temos aí praticamente 182 bilhões na questão de crédito, nós temos também na área da pesquisa, nós temos um conjunto aí de recursos para a indústria. Eu diria que a questão do financiamento para pesquisa e inovação está bem equacionada, porque é TR, então TR não passa de 4, 5% ao ano, é TR, e é um recurso expressivo, 300 bilhões. Quero aqui destacar o MCTI, Ministério de Ciência e Tecnologia, participando com a FINEP, com Embrapi, também importantíssima, além dos recursos do BNDES. Depois queria destacar, ainda na indústria inovadora, a mais inovação. São 60 bilhões em recursos reembolsáveis e temos também recursos não reembolsáveis, ou seja, uma parte é financiamento, mas uma parte é não reembolsável. A depreciação acelerada. Há um estudo do IPEA mostrando que nós temos aí uma, pela depreciação acelerada, esta é uma das ações mais efetivas para melhorar produtividade. Então, o que é a depreciação acelerada? Uma empresa adquire uma máquina, um equipamento. Ela deprecia em 10 anos, 15 anos, 18 anos, em média, 15 anos. O que nós estamos lançando, presidente, é uma depreciação em 2 anos. Então, redução de imposto de renda de pessoa jurídica, redução da contribuição social sobre lucro líquido, dizendo, renove o parque industrial, troque as máquinas para ganhar eficiência energética e para melhorar a produtividade. Então, essa é uma das principais políticas para nós alcançarmos 2 objetivos, atrair mais investimento e melhorar a produtividade. Além da depreciação acelerada, eu destacaria o Brasil mais produtivo. Aí agradecer também ao ministro Márcio França, do empreendedorismo, da pequena empresa, agradecer à BDI, SEBRAE, SENAI e BNDES.
Esse é um trabalho onde o Senai e o Sebrae irão empresa por empresa. 93 micro, pequenas e médias indústrias presencialmente vão lá na empresa, identifica o gargalo, identifica o problema. O Senai já está contratando os consultores e estabelecendo a plataforma. O Sebrae, presencialmente, quero destacar aqui o Décio Lima, do nosso Sebrae, faz o projeto e o BNDES financia, ou seja, um apoio presencial às micro, pequenas e médias empresas.